Oi, gente, sejam bem-vindos ao meu canal. Eu sou a Lina e no vídeo de hoje eu vou compartilhar com vocês a finalização do meu cabelo, que eu tô amando fazer essa finalização e eu resolvi compartilhar aqui com vocês ela de uma forma bem completona. E eu espero muito que vocês gostem. Gente, antes de eu começar a compartilhar com vocês essa finalização do meu cabelo, eu vou pedir para você se inscrever no canal aí embaixo. Se por acaso você ainda não é inscrito, se inscreve no canal e vem fazer parte dessa família que está crescendo cada vez mais. E deixa seu gostei embaixo para mim também, que aí eu vou saber que você gosta desse tipo de vídeo. Gente, provavelmente este é um dos primeiros vídeos de 2021 e já no início do vídeo também eu quero desejar para você que esse ano seja um ano maravilhoso, seja um ano incrível, que seja um ano, que seja um 2021 muito melhor do que foi 2020. Então vamos lá, gente, direto ao vídeo, né? Ao assunto do vídeo, que é cabelo. O assunto do vídeo de hoje é cabelo. Então, eu compartilhei com vocês no vídeo do vlog de final de ano e arrume-se comigo de final de ano, meu cabelo estava cacheado. Então hoje eu resolvi lavar o cabelo, né? Hoje é dia 4 de janeiro. E eu resolvi lavar meu cabelo e finalizar ele com escova e chapinha. Resolvi finalizar ele liso. Então, por isso que o título desse vídeo é Finalização de cabelo liso, cabelo cacheado, e eu finalizei ele liso hoje. E ele tá maravilhoso, gente, tá incrível. Já falei no início do vídeo que ele tá muito, muito gostoso de pegar, muito sedoso, muito maravilhoso mesmo. Olha o brilho desse cabelo. Tá muito brilhoso. Deixa eu virar atrás pra mostrar pra vocês. Ele tá super maravilhoso, super macio, super hidratado. Tá muito comportado esse cabelo hoje, viu? Ele se entregou de verdade. Conta pra mim aqui se você é cacheada, se você tá assistindo esse vídeo e você é cacheada. De vez em quando você gosta de dar uma alisada no cabelo. Como que seu cabelo se comporta? Como que seu cabelo fica? Conta aqui pra mim embaixo. A seguir eu vou mostrar pra vocês como que tava meu cabelo. E eu lavando meu cabelo e fazendo todo o passo a passo desse cabelo alisado com escova e chapinha. Então, bora lá. Então, vamos lá, gente, dar um trato nesse cabelo que tá precisando. Eu lavei meu cabelo no Réveillon, hoje já é dia 4. Então, ele tá bem sujo, tá precisando de um tratamento bem legal. Deixa eu ir soltando ele aqui pra mostrar pra vocês. O meu cabelo não é um cabelo oleoso, ele é um cabelo seco. Então, eu consigo, com o meu cabelo tanto liso quanto cacheado, eu consigo muitos DF, sabe? Ontem mesmo já tava podendo lavar esse cabelo, mas eu deixei para lavar hoje porque eu ia gravar vídeo para vocês, gravar vídeo para o canal, então por isso que eu deixei para lavar hoje. Mas o meu cabelo, tanto ele cacheado, como eu tava falando, tanto ele cacheado como ele liso, eu consigo bastante DF com ele, sabe? Três dias eu consigo ficar com esse cabelo. 3 dias eu consigo ficar com o meu cabelo, tanto liso quanto cacheado, sem precisar lavar, e ele fica ok, sabe? Ele fica bem bonitinho. Então, hoje já tem bastante dias que ele tá precisando ser lavado, né? Eu mostrei pra vocês no vídeo de Arrume-se Comigo e Réveillon, um vlog de Réveillon, que eu vi estrionda no meu cabelo. O estrionda já saiu, mas ele ainda continua aqui com os cachos, porque como ele é cacheado, né? Então, alguns cachos ainda continuam aqui. Então, hoje, deixa eu virar atrás pra mostrar pra vocês como ele tá. Eu tô amando, gente, deixar meu cabelo cacheado, mais natural, sabe? Mais natureba. Principalmente agora que a gente tá no verão. Então, eu tô deixando ele mais cacheado. Tô deixando a finalização dele mais natural possível. Mas hoje me deu vontade de fazer uma escova e uma chapinha nele. Eu vou compartilhar com vocês a finalização do meu cabelo liso. E eu vou mostrar pra vocês aqui os produtos que eu vou usar. Eu vou usar esse shampoo da Monange, que é um shampoo muito bom, muito maravilhoso. Eu já falei em outros vídeos, eu já falei em outros vlogs, que foi um super achadinho pra mim em 2020. Esse shampoo da Monange, que é um shampoo efeito liso, prolongado. Ele é com vinagre de maçã e alecrim. Ele fecha a cutícula, gente, numa medida que vocês não têm noção. O cabelo ficou muito bom. Eu vi muita diferença depois que eu comecei a usar esse produto no meu cabelo. A máscara que eu vou usar vai ser essa máscara aqui da Sedabum, que é a máscara de nutrição deles, que é a máscara Boom Nutri. Então, eu tô amando usar essas máscaras da Seda. Eu tô intercalando entre essa máscara de nutrição e entre a máscara de hidratação. Ultimamente, eu tô usando só essas duas máscaras no meu cabelo.
E eu tô gostando do resultado, meu cabelo tá se comportando muito, muito bem. E pra finalizar o meu cabelo, eu vou usar esse restinho, gente. Ó, tem só um restinho de liso mágico no meu cabelo. Eu acho que esse liso mágico não vai dar. Eu vou usar um pouquinho desse defrisante termoativado da Thermolisse também, pra ajudar. Apesar que meu cabelo tá curto, não sei. Eu vou usar os dois, vou usar uma misturinha com os dois, pra ficar bem legal a finalização desse cabelo. Então eu vou lavar meu cabelo com esse shampoo da Monange, como eu mostrei pra vocês. E daqui a pouquinho eu vou aplicar a máscara. E daqui a pouquinho eu volto pra continuar esse vídeo com vocês de finalização do meu cabelo. Prontinho, gente, já voltei, já lavei o cabelo. Ele tá bem cheirosinho, bem hidratado e bem brilhoso. Agora eu vou aplicar os finalizadores deste cabelo. Como eu falei pra vocês no início, né, eu vou usar um pouquinho desse Thermolisse da Inoar e o restinho desse liso mágico tá no finalzinho, gente, tem que comprar. Não consigo ficar sem esse liso mágico, vou aplicar só um pouquinho mesmo, porque senão ele pesa no cabelo. Só um pouquinho, ó. E agora, gente, eu venho com o liso mágico da Lovell e venho aplicando por cima pra ficar bem lisinho, o cabelo bem finalizado. E o bom desses dois produtos, tem resenha desses produtos no canal, mas o bom deles é que eles têm proteção térmica e eles ajudam o cabelo a ficar mais alinhado. Ajudam o cabelo a ficar mais comportado, sabe? E tem proteção térmica, né? Então, pra quem usa chapinha, secador, excelente. Olha o brilho que fica o cabelo. Fica muito brilhoso. Agora, gente, não tem segredo, é só secar o cabelo com o secador. Vou dar uma secadinha mais aqui com a toalha. O meu secador é esse aqui da Taif, que é o RS5. Ele é muito bom esse secador, ele é bem rápido, sabe, pra secar, ele é muito bom. Então vamos lá secar o cabelo e em seguida eu vou fazer a chapinha e eu vou mostrando pra vocês. Prontinho, gente, acabei de secar o cabelo.
Agora eu vou... A chapinha tá esquentando. Essa chapinha da Hamilton, da Polishop, é muito boa. Tem resenha dessa chapinha aqui no canal. E ela tá esquentando. Quando ela esquentar, eu vou finalizar ele com a chapinha, que com a chapinha ele fica melhor, né? Como ele é cacheado, só com o secador ele fica muito volumoso, fica muito sem definição. Com a chapinha, vocês vão ver, ele fica bem melhor. Gente, a chapinha já esquentou, eu já dividi o cabelo aqui em mechas e eu vou pegando mechas bem pequenininhas, bem fininhas, pra ir fazer essa chapinha no cabelo. É super rápido, rapidinho, daqui a pouquinho eu termino. Gente, terminei bem rapidinho. Em uma horinha eu sequei e fiz chapinha no meu cabelo. Super rapidinho, porque meu cabelo é cacheado. Geralmente, cabelo cacheado demora um pouco mais pra secar e pra fazer a chapinha. Mas olha o brilho desse cabelo. Tá lindo, tá incrível. O cabelo se entrega. Eu amo essa combinação. Percebi bastante diferença dessa combinação do shampoo da Monange com a máscara da Seda Boom, que eu usei hoje. Faz alguns meses que eu tô usando essa combinação e eu tô amando. Deixa eu virar atrás pra mostrar pra vocês como ficou. Hoje, espero muito de coração que vocês tenham gostado desse vídeo. Comenta aqui abaixo o que vocês acharam, deixa seu gostei embaixo pra mim também, que eu amo saber, eu vou amar saber o feedback de vocês, tá bom? E eu vou ficando por aqui com esse vídeo, fiquem todos com Deus. Grande beijo, até o próximo vídeo, tchau, tchau!